trânsito. Pequena comparada com o do Brasil. Bem pequena. Aqui que eu gosto de passar. Tem um doido de bicicleta. Tem outro doido de bicicleta. Esses caras são corredores de bicicleta. Aí eles sobem toda essa serra aqui. E aí, se alguém atropelar eles, ele tá ferrado. Lá tem mais dois. Eles são competidores. Não sei nem falar, mas... competidores. Aí eles vêm e ficam treinando. Sobe essa subida todinha. Eu não aguentava nem a metade. Isso aí não tá aguentando. Coitado. Ele já tá com a língua de fora. Não tá aguentando.